Teste. Quem tá online aí? Vamos ver aí. Bom, vamos lá, né? Iniciar aqui, despertário. Vamos ver se aqui, como é que vai funcionar. Deixa eu ver aqui, pera. Como é que eu vou funcionar aqui? Vamos jogar aqui, vazio, play 1. Beleza. Ah, bem-vindo ao Dinossauro Slime. Vamos lá, vamos. Que é isso, velho? Original, vamos explicar. Que merda, velho. Tô nem sabendo mais jogar Super Nintendo, caramba. Pega a bicha ali, vai. Ora. Bicho, é o dinossauro aqui, ó. Vou pegar a parada pra crescer aqui. Pá. Ixi. Pula. Abre essa merda aí. Na... Opa, vida. Deixa eu ver se esse bicho aqui desce, não. É, descendo o cano aqui, né? Ave Maria, o cara deu uma voadora ali. Que merda, velho. Pegar ali a paradinha. Achei que aqui tem aquela paradinha pra tirar, deixa eu ver. Legal isso aqui. Toma, vai. Bora. Sim, esse jogo. Que merda, velho. Essa bicha aqui pulando, né? Pula de merda.
Primeira fase passada, né? Ó, vou subir as escadinhas ali agora. Passando pela piscina. Pá. Que é isso, velho? Que é isso? Um peso aqui. O que vai ter nesse peso aqui mesmo? Uia! Cacete, velho! Peguei uma vida ali já. Acabou. Azazinho dele. Corre, corre, corre. Ixi, bagulho cabuloso aí, hein? Distribuir medalha. Ah, salvar. Passando pela piscina, pá. Que merda, velho. Mesma fase. Passar nessa aqui rapidão. Corre, mais. Pulo, super salto. Tomara que aqui tem aquela paradinha de atirar, deixa eu ver. Vida. Que meu, velho. Que merda, velho. Que merda. Nem pra jogar Mario presta. Vamos lá, próxima fase. Vida. Corre, corre. Opa, pegar o sapinho. Sapinho bicho com tudo pela frente. Sapinho guloso. Não entra. Que merda, o bicho vai sumir, o bicho vai correr. Corre, corre, corre. Os cachorros, filha da mãe.
goleiro. Próxima fase. Vixe, essa fase aqui é cabulosa, hein? Vamos ver o Facebook aqui. Bom, o Kevin tá perguntando onde que eu achei esse Super Mario aqui. Que merda, pera aí, Kevin, que eu já te explico. Aqui é o Super Mario World, é do Super Nintendo. Eu tô com um emulador rodando no Mac, mas é por isso que fica luxo. Come esse bicho aqui, vai. Será que o. Opa! Pegar a tartaruga aqui, o Turtles. Essa medinha aqui, que isso aqui é vida. Isso aqui é vida. Opa, olha o bicho aqui, ó. Bora, bora. Come. Bem. Que é o que? De atirar? Muito bem, beleza. Vixe, encolhe não, encolhe não. Merda, velho. Esse aqui tá de boa aqui, ó. Merda. Gosto dessas paradas aqui, velho. Estrelinha. Estrelinha, essa merda. Beleza. Vamos ver o Facebook aqui. Vixe, tem sim dessa conexão, velho. Minha conexão tá lento demais. Do céu, velho. Fase da água. Essa fase aqui é muito doida. Ó, pega o peixe, pega o peixe. Tem que pular rápido aqui, que ó, mais um de atirar. Minha parada. Tem uns peixes aqui que vem que é muito bom. Olha essas bichas aqui, ó. Essa é uma sorte. Beleza. Bora. Vem as pernas. Sorte, velho. Mira. Sai. Velho, que doideira é essa aqui, velho? Passei, ainda bem. Essa fase da aula é muito doida. Vixe, eu acho que essa é fase do chefe. Vamos ver, né? Olha. Ele é sonora muito. A testa tem que deixar o Yoshi, né? Salvar a princesa para esse lá, hein? Princesa doida, né? Essa fase aqui dá medo, velho. Ah, leque.
ver aqui. Esses bichos. Essa tartaruga é de metir já. Esses merda aí, velho. LED mesmo. O peso aqui, ó. Agora, turco, leis. Esse bicho aí é ruim. Se não aqui de lá, é um doido lá. Corre, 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 corre,
Peguei vida. Beleza. Vamos lá para aquele chefão agora. Vem, vem pra cá, vem, vem. Vem pra cá, vem. Vem pra cá, vem. Não, não. Ah, na moral, velho, não acredito, velho. Se fosse o Guilherme Gamer, o Guilherme Gamer já tinha passado isso aqui já, véio. Já tava na última vez. Muito bem, vamos matar essa merda, né? Toma. Brincadeira, velho. Deixa eu ver o Facebook aqui antes. Pera aí, deixa eu só compartilhar isso aqui. Compartilhar. Pá. Compartilhei. Vamos lá, vamos matar esse chefão, né? Que merda, velho. Caramba. Passando essa aqui. Coitado do Mario, chega trem na hora que esse bicho bate. Isso aí, deixa eu falar aqui agora, hein? Mata. Beleza, passei. Muito bem, velho. Passei disso aqui a primeira vez na vida que eu passo de chefão. É a vitória do Mario. Pá, destruiu o castelo. Ele salvou o que ali? Obrigado. Um castelo de não sei o que. Pá. Agora vai viajar para Adão. Vamos subir aqui. Salvar assim. Ó, a pena! A pena! Salva. Sorte. Existe, né? Que miséria é essa? Que merda é essa? Você tá passando? Vim jogando. Ah, vem na moral. Cadê aquela maldita pena? Pega a pena, pega a pena.
Retado. Que legal, né? Cara, sou ruim demais de Mario, velho. Que miséria. Muito bem, pessoal. Vou encerrar aqui o Hangout aqui. Até mais. Valeu aí por ter assistido.